Salve, salve, rapaziada. Tamo junto pra mais um vídeo. Eu não sei porque eu tô de fone, eu não tô ouvindo nada aqui mais. A gente fez uma livezinha de pós-jogo agora e tô aqui com o meu vídeo pra consolidar todas as informações aí sobre a quarta vitória. De pegar a bola aqui, né? Sabe como é a mania de ficar mexendo nas coisas? Não consigo ficar quieto com a mão. É, a quarta vitória seguida do Palmeiras dentro do Campeonato Brasileiro. Ultrapassamos o Atlético Paranaense e Red Bull, que acabaram tropeçando, e chegamos na ponta, cara. Surpreendentemente, chegamos na ponta. Eu falei pra vocês que não tava botando muita fé naquelas vitórias contra o Bahia e contra o América. No fim das contas, foram resultados, obviamente, que importantíssimos, mas a gente tava oscilando demais. O Palmeiras era um time bem desequilibrado ali, com umas vitórias meio, né? Mas enfim, era por conta dos desfalques, era por conta da turbulência que estava acontecendo entre diretoria e treinador. As coisas se alinharam, o Palmeiras vem se encontrando e melhorando a cada jogo e chegou a liderança, cara. Hoje somos líderes aí do campeonato, né? O Atlético tem um jogo a menos, mas é contra o Flamengo e, enfim, por enquanto ninguém consegue alcançar a gente. Cara, o mundo ele não gira, né? Em alguns momentos ele capota. Eu tava pensando aqui, como é surreal as questões do futebol, né? Há pouco tempo atrás, Palmeiras e Grêmio estavam disputando a final da Copa do Brasil. E hoje, o Grêmio tá nessa situação, tá aí sem vencer, lanterna do campeonato. Já digo de antemão, eu não acho que essa é a realidade do Grêmio. A gente olha pro elenco, não dá pra entender como tá tão mal assim. Eu acho que o trabalho do Thiago não encaixou E precisava dessa troca. Acredito que o Felipão resgate o Grêmio, mas a que ponto, né? Tipo, onde o Grêmio pode chegar dentro desse campeonato? Com certeza pra título já era, cara. Não briga mais por título. Talvez uma pré-Libertadores, qualquer coisa assim, uma Sul-Americana. Mas eu acredito que o Felipão vai resgatar o Grêmio, né? Tanto o próprio São Paulo também, acho que já não briga mais por título, mas não é essa realidade, né? De ficar na zona de rebaixamento. Vamos falar do jogo. O Palmeiras entrou com uma escalação um pouco diferente, né? Primeiro as voltas aí, né, de Gomes e Vinha. O menino jogando na direita, e agora acho que vocês vão entender o porquê que eu criticava tanto o Marcos Rocha. O menino não fez um jogo brilhante, um jogo de nossa, como ele jogou. Não, ele foi regular, cara. Mas o regular dele já é muito melhor do que os nossos dois laterais, Mike e Marcos Rocha. E lá na frente o Abel também mexeu no ataque, colocou o Wesley pra jogar, e na minha opinião o Wesley fez um bom primeiro tempo. Scarpa e Veiga jogando bem de novo, Danilo um monstro no meio campo. E cara, quando você faz o gol com 14 segundos, você já muda totalmente a história do jogo, né? Então o Scarpa, mesmo sem querer, deu assistência, a 14ª assistência de gol do Scarpa nessa temporada. E o Veiga bateu forte ali, bateu firme. O Veiga é sempre muito letal na finalização e abriu o caminho para nossa vitória. Foram 45 minutos de um Grêmio horroroso, de um Grêmio que não conseguia se achar, totalmente apático no jogo, e o Palmeiras ali aproveitando contra-ataques, levando sustos ali para a defesa do Grêmio, obrigando o goleiro a trabalhar. Chegamos ao segundo gol. Quem que fez o segundo gol? Ah, o menino, né? O cruzamento do Vinha pro menino. Chegamos ao segundo gol e podia ter feito mais, cara. O Palmeiras podia ter feito mais, né? A gente acabou desperdiçando algumas boas oportunidades, alguns bons contra-ataques. Eu lembro daquele do Danilo, por exemplo, que ele pegou na entrada da área. Podia ter tocado, ele acabou tentando bater. A finalização do Danilo ainda é algo que ele precisa melhorar, né? Acabou sendo até um pouco fominha ali naquela ocasião. E a gente acabou desperdiçando a chance de matar o jogo no primeiro tempo, né? Ultimamente, Palmeiras tem tido muita superioridade em relação ao Grêmio. Eu lembro daquele jogo no Campeonato Brasileiro do ano passado, o segundo turno aqui no Allianz Parque. Acabou 1-1 aquele jogo, mas o primeiro tempo do Palmeiras foi um massacre, cara. Era o Palmeiras ter feito 3-4. Acabamos não aproveitando e o Diego Souza fez o gol de empate lá naquele jogo. Nessa ocasião fizemos o 2-0, poderia ter feito mais. Se você vai com 3-4 pro intervalo, acabou, né? Agora o 2-0 ele ainda traz alguns perigos, porque no segundo tempo era meio lógico assim que o Grêmio não conseguiria repetir uma atuação tão ruim. Para o Grêmio jogar a mesma bolinha que jogou no primeiro tempo, cara, ia ter que ser... Eles iam ter que se esforçar muito, né? Então o primeiro tempo foi um embate de forças paralelas. O Grêmio muito mal, o Palmeiras muito bem.
Eu nem acho que o Palmeiras recuou no segundo tempo, que o Palmeiras se retrancou e não quis mais jogar. O que eu acho é que o Grêmio voltou com mais vontade de competir, né? Voltou um pouco mais ligado. E aí, naquele erro do Luan, eles quase diminuíram. Se não é o Jailson ali aparecendo para salvar, sai um 2-1 no começo do segundo tempo, o jogo ia ficar complicado, né? Então, esse foi o único pecado do Palmeiras, não ter matado no primeiro tempo, ter feito 3-4. Agora, o Grêmio teve ali 15 minutos um pouquinho mais ligado, depois o Palmeiras reassumiu o controle do jogo, voltou a jogar melhor, parou de sofrer sustos lá atrás, equilibrou as ações, poderia ter chegado ao terceiro gol com o Veiga que bateu no travessão, teve algumas outras oportunidades também. Mas ficou nisso. Agora, a gente de vez em quando fala que o Abel piora o time quando ele mexe. Nesse caso, no caso de hoje, eu achei que ele melhorou, porque o Palmeiras, ele. O Grêmio acho que igualou um pouco o jogo, tava em algum momento melhor. Quando o Abel mexe no time, o Palmeiras retoma, né, o fôlego ali. Eu vi o Wesley saindo bem cansado, o próprio Rony saiu sentindo alguma coisa ali. Então o Palmeiras ganhou um novo fôlego para continuar superior no jogo, né? E aí, dos 20 do segundo tempo até o final, a gente foi tranquilinho, né, para mais uma vitória aí. Mais uma vitória importante, mais um adversário difícil. Vencemos aí o Inter, vencemos o Sport fora. Hoje vencemos o Grêmio, a nossa sequência ainda continua dificinho, né? Tem o Santos em casa, tem o Atlético Goianiense fora, depois o Palmeiras volta para enfrentar o Fluminense no Allianz. Então, é uma sequência complicada, brasileira não tem jogos fáceis, mas o Palmeiras ele está conseguindo abrir distância de times que eu acho que ainda vão ter fôlego aí para brigar, como exemplo do Flamengo, né, que tropeçou de novo hoje, o Palmeiras venceu. Já tem uma, se eu não me engano, a duas rodadas de distância do Flamengo, né? Então isso é importante. Agora o Atlético é o time que, dos postulantes ao título, né, que se imaginava, é o time que está mais ali perto. Eu ainda acho que o Red Bull também vai brigar até o final pelas primeiras colocações. Mas o que me agrada de ver no Palmeiras é que, assim, o Palmeiras, óbvio que ele é um time muito mais forte com a volta do Danilo, que é um monstro, muito mais forte com a volta do Vinha, com a volta do Gomes. Então a gente vai fortalecendo o nosso time. Ainda tem o Dudu para jogar, ainda tem o Everton para voltar. O Palmeiras vai melhorar a qualidade do elenco ainda. E me parece que está encontrando um pouco mais de equilíbrio dentro dos jogos, né? Não é. Hoje, pelo menos, não foi aquela coisa de faz um gol, se retranca e vamos lá, vamos jogar por uma bola. Hoje eu senti o Palmeiras um pouco mais equilibrado, um pouco melhor. Eu acredito que esse processo vai ser gradual. E é o que a gente precisa, né? No Campeonato Brasileiro você vence sendo constante. Você não precisa jogar o melhor futebol, você não precisa ter o melhor ataque, você precisa simplesmente ir somando pontos. Isso é o que o Palmeiras está fazendo. Então, parabenizar aí o time por mais uma vitória. Gostei muito do jogo do Veiga hoje. O Danilo, de novo, destaque aí. Queria só falar de mais um jogador, que é o caso do Zé Rafael, cara. O Zé Rafael, ele. Eu não renovaria com ele. Primeiro porque ele tinha contrato, se eu não me engano, até 2023, né? Já tinha anos de contrato a cumprir e não estava jogando para merecer uma renovação, uma extensão de 1 ano, né? Mas ele ganhou. A diretoria decidiu renovar com ele, deu mais um ano de contrato para ele. E aconteceu um processo um pouco reverso, né? Porque geralmente o jogador joga mal quando precisa renovar e quando renova dá aquela sentada, né? O Zé Rafael me parece que tá voltando aos bons momentos que ele apresentou aqui no Palmeiras, né? Ele sempre oscilou muito, mas em alguns momentos ele vinha muito bem, aí era sacado do time, ou vinha muito bem, sofreu uma lesão, que foi o caso do ano passado lá com o tornozelo dele. Ele me parece agora tá reencontrando o futebol dele. Eu gostei bastante do primeiro tempo que ele fez contra o Sport. No segundo tempo ele morreu. Hoje ele fez um jogo razoável para bom também. Acho que junto ali do Danilo. Danilo até com um pouco mais de liberdade para chegar na frente, o Zé mais na contenção, mas acho que ele foi bem. E, cara, você ter Vinha e Gabriel Menino nas laterais é um adianto e tanto. Vinha é um monstro, é um lateral. Você sente a diferença do cara jogando, né? Então, tô feliz, cara. Tô feliz aí com a vitória, tô feliz com as possibilidades do Palmeiras. E eu quero saber a sua opinião. O que que você achou do jogo? Conta pra mim. Deixa aí o seu comentário. A gente tá sempre lendo aí pra trocar essa ideia. Hoje, infelizmente, o Dudu não foi relacionado, mas quem sabe ele não pinte aí como no jogo contra o Santos, como opção no banco para entrar, dependendo de como tiver o jogo, nos minutinhos finais aí. Tô ansioso por esse momento também. Sou muito fã do Dudu, acho que ele vai agregar demais
ao elenco do Palmeiras. Mas é isso, rapaziada. Amanhã tem live pra gente debater esse e outros assuntos. A coletiva do Abel também, que eu vou assistir já já. E valeu. Tamo junto. Um abraço e até mais.